Hoje o que não vai faltar aqui é caixa pra gente abrir, galera. Já deu pra vocês perceberem que nós vamos falar sobre desktop, sobre computadores de mesa, que muita gente não utiliza, mas eu ainda sou fã dessa categoria, porque eu utilizo pra trabalho, pra edição, pra jogos, pra um monte de coisa, e eu estou montando um computador. Aí eu coloquei no Instagram alguns stories mostrando que eu tinha comprado, e muita gente falou: Becker, faz um vídeo pra mostrar aí pra gente o que você comprou, né? Muita gente tá montando computador constantemente aí e pediu uma ajudinha. Eu não sou um especialista, mas eu tenho certeza que eu consigo dar uma ajudinha aí pra vocês que estão talvez um pouco perdidos e pensando por onde começar, beleza? Então vem comigo e vamos dar uma olhada nesse monte de caixa aqui. E aí, meus queridos e queridas, tudo beleza? Becker aqui no seu canal de tecnologia. Se você não tá inscrito no Bitec, aproveita, se inscreve aí, me segue aqui nas redes sociais. E eu vou dar uma dica bem legal pra você que tá pensando em montar seu computador e vai pesquisar aí na internet. Utiliza o Bitec Pague Menos, que é uma extensão pro Google Chrome e Firefox. O link tá na descrição. Ele é grátis, ele encontra o melhor preço pra você. Tem testador de cupom automático. Eu tenho certeza que você vai conseguir economizar bastante, tá bom? Mas vamos lá, gente. É o seguinte, ó. O que, que nós temos hoje aqui? Eu tenho placa de vídeo, uma GTX 1080 Ti. Temos aqui uma placa-mãe da Gigabyte, processador i7, tem o cooler Master IPT4, que é um cooler aqui pra dar aquele gás, né, daquele boost aí no refrigeramento, na refrigeração. Temos aqui, ó, um Samsung Evo 860, uma Corsair e um gabinete Cylon da Aerocool. Eu vou falar os preços que eu paguei mais ou menos, por que que eu peguei esses periféricos e o que que você deve considerar, tá? Então vamos começar pelo gabinete, primeiramente, que normalmente é o que a gente olha primeiro. Vou colocar tudo no canto aqui. Antes de abrir o gabinete, galera, é o seguinte, tudo que a gente olhar aqui vai estar na descrição, os preços variam bastante, então pesquise, tá? Vale a pena pesquisar, e aí faz aquilo que eu te falei, instala o Bitec Pague Menos, que é uma extensão pro Google Chrome e Firefox, que é muito mais fácil, você estando na loja, ele já mostra pra você se tem algum lugar mais barato, você pode colocar um alarme de preço pra ele te avisar se o preço aumentou ou diminuiu, você consegue ver histórico, é super legal, além do testador de cupom, então ajuda muito, principalmente quando a gente vai pesquisar esse monte de coisa, que você tem que ficar entrando num monte de site, beleza? Tá aqui na descrição, ó, é o primeiro link aí, tá bom? Mas vamos lá então, abrindo aqui, ó. Primeiramente, esse aqui é um gabinete da Aerocool. Deixa eu colocar ele aqui pra vocês verem, ó. É o Cylon. Eu paguei R$195, eu consegui 15% de desconto à vista. É um gabinete bem barato. Ele é grande, tem aqui, ó, LED na frente. Ele aceita aqui, ó, 3 coolers na frente, um em cima. Atrás ele aceita um. Tem suporte também pra radiador aqui na frente. Então, ele é bem completo e tem um preço muito bom. Quem me indicou este aqui foi a Ju Cyber, que é uma amiga. Quem não conhece o canal da Ju, eu vou deixar o link aqui na descrição. Ela é super legal, manja pra caramba tecnologia. E me ajudou bastante aqui nas escolhas. Ela falou, olha, dá uma olhada nesse gabinete. E aí eu gostei. Deixa eu tirar ele aqui. Tá, calma que o estúdio é pequeno, gente. Então, beleza, olha só. Olhando aí de cima, ele tem aqui algumas entradas. Ele tem 3 USBs. Uma delas tem um carregamento mais rápido, né? Que eu acho que é o 2.4. amperes, botão de ligar e desligar, você tem as entradas aqui padrão, e o mais importante pra mim é aqui, ó, entrada SD e tem até pra cartão micro SD. Você pode ligar e desligar o LED por aqui, ó, então aqui ele fica iluminado, e aqui do lado ele é transparente, é mais fácil pra você acessar, você pode desparafusar aqui e ter acesso ao computador e pode ver também aqui dentro, o que dá aquela estética mais bonita, né? Aqui na frente, olha só pra vocês verem de cima, ele tem o símbolo da Aerocool, tem uma entrada, não, não é uma entrada de ar não, na verdade é só um desenho aqui. Aqui atrás nós temos várias entradas para cooler, então na verdade tem uma aqui é para fonte, e nós temos aqui embaixo, olha, dele, também entrada aí para você colocar mais cooler caso você queira, e aqui em cima também, olha só, gente, aqui, e ele vem com essa gradinha aqui, ó, para tirar a poeira, que você coloca, ela é por ímã, então é super fácil de tirar. Então ele é bem ventilado, é grande, que eu preciso de um gabinete maior, e tem um preço muito bom. É claro que os gabinetes você encontra de R$1.000, R$2.000, só que para o uso que eu faço, eu achei que ele estava perfeito, principalmente que eu precisava dessa parte aqui do cartão micro SD. Então por isso que é importante quando você vai montar um computador, olhar o que você precisa realmente. Então tentar economizar nas partes que são possíveis, e o que você não pode economizar, você gastar um pouco mais. E aí você vai fazendo uma equação. Vamos para a placa-mãe agora, olha só. Eu peguei uma placa da Gigabyte, o modelo é a UH270M. Eu não entendo, gente, de placa,
mãe, tá? Quem me ajudou com isso aqui foi a Ju Cyber novamente, então obrigado aí, Ju. E o seguinte, olha, ela tem vários suportes aqui, ela tem suporte para Crossfire, que é você usar duas placas de vídeo se você quiser. Ela tem um gerenciamento aqui para os coolers, tem entrada USB tipo C, isso eu achei bem legal, bem interessante. Tem capacitor aqui de redundância, bastante capacitor, então assim, se der algum problema na placa, alguma tensão mais alta, os capacitores... eles seguram isso e tem reserva, né? E tem até uma questão aqui de áudio onboard na placa-mãe, que é bem interessante, que tem uma, digamos assim, uma qualidade de áudio superior de acordo aqui com a Gigabyte. Ele tem suporte para a memória Optane, que é uma memória que ajuda você a deixar o HD mais rápido, ele torna o HD normal parecido com o SSD, a gente poderia falar assim, ele faz uma ponte que deixa mais rápida a ligação. E outra coisa importante, essa placa-mãe, ela tem suporte para processadores até sétima geração. Isso é uma coisa que a gente tem que olhar, porque assim, eu peguei o i7, quer ver? Aqui, ó, o i7, o 7700, tá? A gente já tem o i7 oitava geração, essa aqui é a sétima geração. Se eu pegasse a oitava geração, eu ia ter que pegar uma placa-mãe um pouco mais cara, que tivesse suporte pra oitava geração. Eu uso atualmente um i7-6700, que é uma geração anterior a essa, e ele já me atende muito bem. Então eu não vi necessidade de pegar um 8700, que era a oitava geração, e gastar mais nisso na placa-mãe. Por isso que eu falei que é questão de você equalizar aí os dois, tá? Esta belezura aqui é um monstrinho, tá? Ele é bem rápido. O 6700, como eu falei, já me atende bem, mas eu achei legal dar um upgrade, porque afinal de contas, o 6700, a gente já tá na oitava geração, e eu tô falando da sexta, então não faria sentido eu pegar duas gerações atrás. Pra quem não entende muito, basicamente é o seguinte, essa linha da Intel, você tem o i3, que é um processador de entrada para atividades mais básicas, o i5, que é o intermediário, e o i7, que é o mais avançado, quer dizer, era o mais avançado, né? Mas continua sendo um dos tops ali. E aí tem o i9, que é mais monstro ainda. O i9, poucas pessoas precisam de tanta potência. Daí dentro dessas divisões, você tem, por exemplo, você tem o i7 de sexta geração, de sétima geração, de oitava geração. O i5, mesma coisa, de quarta, quinta, sexta, vai sempre sair uma geração nova com melhorias, tá bom? Então você tem que ver para o que você vai usar o computador e qual tipo de processador é mais ideal para você. Se você vai fazer atividades mais básicas, o i3 e o i5 vão dar conta, provavelmente. Se você já vai precisar de edição, quer jogar, etc., você tem que olhar já do i5, mais recomendado o i7, né? E ver o que você vai precisar exatamente, tá bom? Agora, olhando aqui, ó, a placa-mãe, ela é uma placa... vem aqui com os drivers, né, os cabos, tudo certinho. É uma plaquinha aqui, ó, bonitinha. Eu tô com medo aqui de pegar ela na mão, porque eu não tô com luva nem nada. Mas olha só, ela tem aqui... a entrada para ela aceita memória RAM, tem o Crossfire, né, para você colocar as placas de vídeo. A memória RAM ela aceita já a DDR4, que já vou mostrar para vocês qual que eu peguei. Na verdade, deixa eu já mostrar aqui, ó. Tá aqui, ó, tá vendo, gente? É a memória, é a Fury HyperX, é uma 8 GB cada pente, então eu peguei um total de 16. A DDR4 é uma memória RAM mais rápida, ela tem uma taxa de frequência mais rápida que a DDR3. Então é legal você dar uma olhada nisso, né, em vez de você às vezes pegar 16 GB de RAM de DDR3, ou pegar 8 GB DDR4, às vezes é melhor você optar pela DDR4, mesmo sendo um pouco mais cara. Então, assim, é uma placa que tem as saídas aqui, ó, tem bastante tipo de saída, tem uma, duas, três, quatro USB, tem aqui HDMI, e tem também o USB tipo C, que é bem legal, que é uma entrada nova, que tá vindo nas placas mais recentes aí, e tem muito acessório que tá vindo com entrada USB tipo C, apesar de parecer que não, tem muitos adaptadorzinhos que estão vindo sim, tá? Então, vale a pena olhar isso. Só pra não esquecer, galera, essa placa-mãe aqui eu paguei na faixa mais ou menos de 300 e poucos reais, tá? O preço varia, mas ela é uma placa que é mais em conta, então eu também busquei custo-benefício em relação a isso, porque eu tenho uma placa-mãe super simples, que é no computador da Dell que eu uso, e ele me atende bem, entendeu? Então, por mim, tá de boa. Agora é o seguinte, gente, falando do processador um pouquinho, olha, o i7 tem uma coisa muito importante que às vezes a gente esquece de olhar, que é isso aqui, ó, quer ver? Nós temos aqui o i7, eu não vou tirar ele, porque processador é uma coisa muito delicada, então também não tem muito o que mostrar, né? Um pedacinho de metal. E junto com ele vem o quê? Vem um cooler, né? Específico para o processador. Então a gente tem aqui, ó, esse coolerzinho que veio da Intel, que eu acabei de meter a mão aqui numa graxa, que teoricamente é o que ajuda a manter o processador mais frio. Muito bom, Felipe, parabéns, tá vendo? Quer ficar mostrando aí no manja das coisas e faz essas cacas, né? E aí eu peguei um outro cooler, que é este aqui, olha.
o Hyper T4, que é da Cooler Master. Eu paguei na faixa mais ou menos de R$140, ele não é muito caro. Ele não é liquid cooling, ou seja, ele não tem uma refrigeração por água, nem nada disso, né? Mas ele tem uma refrigeração bem melhor do que um desse aqui, ó. Então eu vou mostrar pra vocês, olha a diferença pra vocês entenderem do que eu tô falando. Ó, nós temos ele aqui. Então, primeiramente, a diferença do tamanho da própria ventoinha, né? Dá pra perceber que um é bem maior do que o outro. E a gente tem aqui todo um dissipador enorme pra dissipar o calor, né? Que vai ficar em cima ali do processador. E nós temos aqui outros dissipadores. Então, esse aqui é um bom famoso custo-benefício, porque ele não é tão caro e ele ajuda bastante na refrigeração do processador, do nosso querido aqui i7. E o que que acontece? Em computadores, calor, processadores de forma geral, calor é perda de potência. Então, quando ele esquenta, você tem que tentar manter ele o mais refrigerado possível. Quanto mais frio ele tiver, melhor ele desempenha. Esses que vem aqui, é claro que ele dá conta pro uso do dia a dia normal. Mas quando você exige um pouco mais, você perde potência do processador, porque isso aqui não consegue resfriar exatamente como deveria. Ele dá conta, né? O processador tem um desgaste um pouco maior, perde potência, mas ele vai dar conta do básico. Agora, esses aqui já melhora um pouco, não é tão caro como um liquid cooling, né, como um cooler que você vai utilizar água, um sistema mais complexo, e já quebra um galhão. Então, isso aqui foi até um inscrito que me ajudou a escolher pelo Instagram, o cara deu uma dica, eu fui olhar, gostei, achei o preço bom, e aí peguei este aqui, tá bom? Então, é uma dica bem legal você dar um upgrade aí quando você vai pegar um computador novo, ou até no seu próprio computador, olhar o seu cooler para ver se você vale a pena você pegar um melhorzinho, porque você ganha desempenho, você torna o seu processador mais rápido, a gente poderia falar, porque ele vai estar mais resfriado. E tem vários modelos, tá, gente? Não tem só desse modelo da Cooler Master, tem diversos outros modelos que seguem essa linha aqui, tá bom? Em relação ao processador, gente, o i7-7700, eu paguei 1.650, alguma coisa assim, 1.600, que eu tive 15% de desconto à vista. O 8700, ele era na faixa quase de R$2.000, ele tava em torno de 1.900, alguma coisa assim. Não valia a diferença pra mim, e também não valia eu pegar o 6700, que era o anterior a ele, porque a diferença de preço era muito pouca. Esse aqui era coisa de R$120 mais caro. Então, quando você vai comprar, faz essas equalizações para ver realmente se vale a pena você pegar talvez duas gerações atrás ou gastar um pouquinho a mais, coisa de R$100, e aí pegar um mais atual. Nesse caso, foi perfeito para mim. Agora vamos falar de duas coisas bem importantes também. Placa de vídeo, que eu estou aqui, olha, com a monstrona da GTX 1080 Ti e com uma Corsair CX750. Isso aqui é uma fonte, isso aqui é uma placa de vídeo. Vamos começar pela placa de vídeo. Por que que eu peguei essa aqui? Primeiramente, porque eu já tinha, a Gearbest mandou. Então, eu não comprei a placa de vídeo, por isso que eu montei um computador à parte, né? Porque eu já tinha algumas peças. E essa placa aqui é uma das melhores que tem. Saiu a RX, acho que é RTX, na verdade, né? 2080, que é acima dessa. Mas pro que eu preciso, se você me pergunta assim, Becker, se você fosse comprar, você pegaria uma dessa? Não, não gastaria tanto. É bem provável que eu pegasse talvez uma 1070 ou até uma 1060, dependendo, porque eu uso mais para renderização de vídeo. Eu jogo, sim, jogos, mas não tão pesado, né? Agora, se você é um cara viciado em jogo e tal, daí vale a pena você investir, sim, numa placa de vídeo melhor. Pelo menos uma 1070 aí eu recomendaria, mas elas são caras, então, às vezes, se você gastar muito numa placa de vídeo e pouquíssimo em outras coisas, não adianta também, porque daí você não tem memória RAM, tem que ter uma fonte que acompanhe, então você tem que fazer o equilíbrio aí, tá bom? Agora, olha na placa aí de cima, olha só. Ela é parruda, a bichona. Essa aqui é da iGame, é uma marca que a Gearbest vende. São bem construídas, né? É uma placa muito boa. Ela é bem grande, olha só, tem três coolers aí, tem a entrada aqui para você conectar ela, tem radiadores enormes aqui e todas as entradas que você encontra para padrão aí de uma 1080 Ti. Esse botão aqui é para você dar um turbo, é tipo um boost, para você dar um overclock na placa, e eu já usei ela, estava usando ela no meu outro computador, aí tirei ela para montar o novo agora, mas é um monstrinho essa belezura aqui, ó. Pra quem quer o melhor em termos de desempenho gráfico, é difícil não recomendar isso aqui. Mas ainda assim, gente, é aquilo que eu falei. Se você tiver com o budget muito apertado, não gaste tudo na placa de vídeo, tá? Compre uma memória RAM boa, compre uma fonte que acompanhe, compre um processador melhorzinho, porque se você tiver só uma placa violenta e o resto não acompanhar, você vai ficar na mão. Agora, olhando a fonte aí de cima, ó, é a Corsair CX750. Ela tem a certificação 80 Plus Bronze, que é uma certificação aí, que dá uma segurança maior, né, em termos de tensão, segurar tensão, esse tipo de coisa, e você tem que ver o quanto a sua placa de vídeo, o seu computador como um todo, precisa para aguentar.
né, em termos de energia. Então, assim, essa fonte vai suprir tudo que eu preciso no meu computador. Se vocês me perguntarem, Becker, mas quanto que é que o seu computador precisa? Eu não lembro de cabeça, eu pesquisei lá na hora. Falei com uma galera aí que manjava mais de computador, os caras falaram, não, essa aí vai dar conta. E olhei em fórum, você vê o total que seu computador gasta com a sua placa de vídeo, obviamente, quanto ela puxa, e aí você escolhe a placa, a fonte que você precisa. Então, ela é uma fonte que eu paguei essa aqui na faixa de 300, não, 400 e poucos reais, ela é mais carinha, tá? E ela é bem grandona, olha só, ela é bem grande, né, já mais parruda, tem aqui, ó, bastante entrada pra você utilizar, tem cabeamento de sobra aqui, então ela já é, obviamente, dimensionada pensando no computador um pouco mais parrudo. E aí é aquilo que eu falei pra vocês, se você pega uma placa de vídeo um pouco mais simples, beleza, você vai pegar uma fonte mais simples e não tem problema, desde que ela esteja de acordo com o que você precisa. E quando você vai fazer o upgrade, vai trocar sua placa de vídeo e tal, aí você tem que trocar a fonte. Então eu tinha uma fonte 500, aí quando eu peguei a 1080 Ti, eu comprei essa porque a fonte que eu tinha já não dava mais conta. Aqui na caixa mostra, né, todas as entradas que ela tem, que são os padrões pra HD, a gente tem entrada PCI aí pra placa de vídeo, né, a ATX pra entrada da placa-mãe, e assim por diante, e aqui as certificações dela, e aqui tem umas partes técnicas aqui que eu não entendo nada, mas enfim, é uma fonte que atende o que eu necessito. Agora, um ponto muito importante, que é esta coisinha, oh meu Deus do céu, minúscula aqui. Vocês estão vendo isso aqui, gente? Isso aqui é um HDzinho, olha, da Samsung, isso aqui é um SSD, na verdade. Esse é o modelo 860 EVO. Tem vários modelos de SSD. Deixa eu abrir pra vocês verem como ele é pequeno. Ó, deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Tava lacrado, foi difícil de abrir, mas ele vem aqui com o manualzinho. E ele vem aqui, é essa coisinha, ó. Essa coisinha de... Olha só, gente. Essa coisinha minúscula aqui, pequenininho. É de 1 TB, esse aqui. E nos Estados Unidos, isso aqui custa na faixa de $169 esse modelo. Aqui no Brasil, é uns 1.200 a 1.500. Varia, é muito caro. Eu trouxe, um amigo meu trouxe, o Kais trouxe pra mim. Então, muito obrigado aí, Kais. E aí, valeu a pena. Mas o que, que eu recomendo pra você? Aqui no Brasil, como eles são muito caros, talvez valha a pena você comprar um menor, um de 240 GB, pra rodar o sistema. E aí, você põe um outro HD normal pra guardar aí suas coisas. Porque, gente... É, às vezes a gente gasta uma grana com um monte de coisa, com placa de vídeo, com memória RAM e tal, e esquece do HD. O SSD é um dos melhores upgrades que eu já fiz no meu computador. Quando eu tava com o computador antigo, que é o meu atual, na verdade, cara, quando eu coloquei o SSD foi um negócio assim que, tipo, nossa senhora, o tempo de inicialização, o tempo de abertura de pasta, das coisas, é muito melhor, ajuda demais. Então vale a pena, às vezes, você colocar um desse, tem várias especificações, aí você tem que pesquisar qual que é melhor aí. Tem várias potências, digamos assim, né, que de leitura, de gravação, que alguns são mais rápidos, outros são mais lentos, mas o SSD, de forma geral, é muito bom, ele já dá uma vida nova, assim, pro seu computador, e tem o Optane também, que é uma tecnologia da Intel, que ajuda a deixar o seu HD normal mais rápido, mas o seu computador tem que ter suporte, seu processador, então tem algumas especificações mais chatinhas. Mas isso aqui é uma das melhores coisas que você pode gastar no seu computador, às vezes, ah, meu computador tá lento, vou precisar trocar e tal, tenta um SSD, que às vezes ele pode ressurgir das cinzas. Ah, em relação à placa de vídeo, o preço, como eu não comprei, eu não vou falar pra vocês, mas varia bastante dependendo do modelo que você for pegar. Uma das coisas mais caras do computador é a placa de vídeo, né? Então tem que ter isso em mente, porque aquilo que eu falei, às vezes você guarda muito pra comprar uma placa de vídeo, guarda muito dinheiro, gasta muito e não sobra pro resto. Então não faça isso, equilibre a sua compra. Galera, esse é o meu novo computador, eu não vou montar ele, porque eu não manjo assim, né, pra montar, eu vou levar pra uma loja de um amigo meu montar, e depois eu faço um vídeo mostrando ele pronto pra vocês, o que que eu tô achando, aí vocês comentem o que que vocês acharam desse vídeo. Eu peço desculpa em relação a se ficou alguma informação muito vaga, alguma coisa muito aberta, mas como eu falei pra vocês, eu não manjo muito da parte de hardware de computador, eu sei o básico ali, algumas coisinhas... um pouquinho, mais ou menos, mas eu queria trazer esse vídeo mais no sentido de mostrar pra vocês o que que eu tinha pego e o que que você deve realmente considerar quando você vai pegar um computador, né? Em vez de gastar tanta grana, às vezes, em coisas que não são necessárias, como tem coisas aqui que eu peguei que são super simples, tipo um gabinete de R$190, peguei um cooler aí que não é o melhor de todos, mas é baratinho, na faixa de 140, se você olhar o preço até que pode chegar. Então, assim, são coisas que pra mim atendem muito bem, e eu mexo com tecnologia. Eu trabalho com computador o dia inteiro, mas eu não preciso de um monstro de computador. E a maioria das pessoas não precisa. As pessoas que jogam e tal, que são muito casos extremos, é uma coisa. De forma geral, é legal você fazer essa equalização. Por isso que eu achei legal trazer um vídeo pra mostrar pra vocês o que eu tinha comprado. É um computador extremamente bom, né? Tem tudo do bom que eu preciso e do melhor que eu preciso. Mas ainda assim, se você olhar, ele tá longe de ser um top aí, um computador que a galera usa pra jogar os melhores jogos e tal. Mas ainda assim, vai suprir tudo que eu
que eu preciso. Então, considerem isso, deixem seus comentários aí, o que vocês acharam, os links estão todos aqui na descrição. Está na Ubtec PagMenos para pesquisar todas essas peças, porque vale bastante a pena. Em relação ao valor, eu gastei mais ou menos na faixa de uns R$3.500 a R$3.200, só nisso aqui, sem contar monitor, teclado e mouse. O monitor eu peguei já, um monitor que é o mesmo da Dell que eu usava, que vocês veem lá no cenário, que é um monitor ultra-wide, que é muito caro aqui no Brasil, eu consegui trazer dos Estados Unidos também, então tive uma economia legal aí, mas assim, só o computador foi isso. Aí, vocês têm que ainda considerar o custo do restante das coisas que vocês vão comprar, que pode variar muito também. Tá bom, galera? É isso aí, eu sou o Becker, esse vídeo foi grande, mas eu queria trazer com bastante detalhe pra vocês, tá bom? Valeu, até a próxima e tchau, tchau!